Fala galera, estamos aqui ao final do segundo dia da sexta-feira da New York Comic Con, com uma presença muito legal, tem deixado nossos dias, as noites na verdade, mais alegres. Já tem saído com a gente nos bares, Gabi Orsini. Oiê! Que passa o dia nos painéis, de noite bebe com as outras pessoas. Isso. Temos aqui também o Gu Menezes, que estava com a gente ontem, e sigo acamparam na casa dele. Hoje é um dia que eu venho pedir desculpas a quem assistiu o vídeo anterior, porque a gente criticou a feira e hoje melhorou muito, mas melhorou demais. E por que que melhorou? Com a opinião de vocês, o que hoje foi bom? Olha, eu vou falar por mim. Ontem eu senti que eu, entre aspas, me decepcionei um pouco, porque não é tipo como a CCXP, que é o que eu tô acostumada. Então chega aqui aquele choque de realidade, de nossa, é diferente do que eu esperava. E aí você fica meio tipo, eu acho que eu prefiro daquele jeito, acho que eu, né, dava pra melhorar e tal. Mas hoje eu acabei me divertindo muito mais, tipo, os painéis foram mais legais, eu fui em bastante painel hoje, eles foram mais legais, foram mais interativos, teve muita coisa da hora. E teve muito mais gente hoje também, né, você vai ver, tinha muito mais cosplayer, tinha muito mais gente na feira em si, então eu acho que isso faz o clima, né, dar aquele up, assim, você vai mais pra cima junto com o astral da galera que tá aqui junto. Pra mim é pessoas. Hoje ficou claríssimo que as pessoas fazem um evento. Eu estava esperando mudanças, mas é exatamente o mesmo evento de ontem, talvez com duas vezes mais pessoas. Então, tranquilamente, duas vezes mais pessoas hoje. Tanto que são o quê? 7 horas, eu acho. Mais ou menos 7:02. Que, ou seja, acabou, fechou a feira fecha às 7 e tá cheio de gente aqui ainda. Ontem era tipo 5 da tarde, acho que não tinha uma alma nesse mesmo lugar aqui. Né? Tanto que a palestra, a gente falou, estava vazia ontem, e hoje a gente não conseguiu entrar em uma porque lotou. E era um auditório bem maior até, inclusive não era o auditório principal. Tudo bem que era co-criador das Tartarugas Ninja, mas a gente não conseguiu entrar no painel. Então acho que realmente as pessoas fazem a feira, e além das pessoas, as pessoas se, entre aspas, se fantasiam, os cosplayers. O nível de cosplay, assim, saiu daqui pra cá, de quinta pra sexta, né? Seja porque talvez sexta-feira é um dia mais livre, as pessoas conseguem ter folga e vir pra cá. Então hoje foi aquele dia que você viu aqueles cosplayers e fala, uou, esse cara tá muito acima do nível que a gente tá acostumado. E obviamente você ter vários desses momentos com muito mais energia ao redor, muito mais pessoas, né? Até pra facilitar, né? Você saber o que é bom, o que é ruim. Muitas vezes a fila atrai um pouco você, né? A gente descobriu coisas hoje que a gente não tinha visto ainda, né? Então, assim, a área de cosplay, né? Que você acabou contando pra gente onde era. Não dava nem pra saber que tinha uma área de cosplay ontem, porque não tinha cosplay direito. Uma coisa interessante aqui dessa área de cosplay, eu descobri hoje que eles têm, tipo, um centro médico de cosplay. Então, se tipo, seu cosplay quebra, descostura alguma coisa, você vai lá de graça. Eles costuram, eles colam, eles consertam, tipo, eles não vão fazer nada. Mas pra consertar o seu cosplay, se tiver alguma coisa que deu ruim aqui durante a feira, de graça lá nessa área de cosplay, eu achei isso muito legal, porque incentiva ainda mais o pessoal, né? Porque às vezes dá medo de quebrar alguma coisa, arrancar a peruca errada e tal. E aí tem esse meio de te ajudar a manter durante o evento inteirinho. Bom, agora eu fico com inveja, porque eu devia ter trazido meu cosplay que tá com uns problemas, teria arrumado aqui de graça. Mas aí, indo pro resumão de hoje, acho que foi um dia que a gente foi bem produtivo dentro do Artists Alley. Várias filas, como a gente já sabia amanhã, né, de o artista tal vai estar no horário X, todo mundo na mesinha tem o horário que vai estar, é muito mais fácil de você se planejar. Então já tinha agendado de ontem para hoje os horários de alguns artistas principais, e aí tem um que eu gostaria muito de destacar aqui, que é o Tom King. O Tom King, para quem não sabe, é o cara que fez o último run da série do Batman, é o cara que casou o Batman com o Mulher-Gato. Maravilha. Né? Basicamente isso. E o cara é uma comédia, né? Eu dei a sorte de parar na frente dele e ficar conversando um tempão, porque o parceiro dele, o Clayman, não tava lá e tava meio que travando a fila. Além de ele ser extremamente hilário, né? A gente vai deixar depois no nosso Instagram uma arte especial que ele fez pro Gustavo, que ele não sabe desenhar, né? Ele é um roteirista, ele faz bonecos de palito. E os bonecos de palito, eles são muito bons. Né? Pelo menos isso é uma técnica que ele se aprofundou. E ele tirou muito sal com várias situações, entendeu? Então acho que é um cara que vale a pena. E quem não conhece os quadrinhos dele, eu acho que hoje eu consigo entender mais porque que ele desenvolve muito o lado pessoal e humano dos personagens. Porque ele realmente enxerga as coisas num outro viés. Então ele é extremamente rápido, quando você fala alguma coisa, de perceber como você linka isso
com o estilo, com o jeito da pessoa lidar. É, além do Ale, que a gente conseguiu ser produtivo, eu dei uma sorte danada hoje de encontrar o Gustavo Gamardo na frente dos artistas que estavam lá para autografar. E aí, quem são esses artistas? Christopher Lloyd, que é o cientista do De Volta ao Futuro, o Clark do Smallville, o Tom Wellington, a Erika Durance, que é a Lois, e o John Glover, que é o pai do Lex, o Lionel Luther. E deu para ver todos eles numa distância muito parecida como que a gente está aqui, é, porque ele falou, perguntou para a moça, olha, o meu amigo pode entrar comigo na fila, só para tipo, me acompanhar? Pode, numa boa. Beleza, mesmo que não pudesse tirar foto, se eles levantassem a máquina, eram $60 que tinha que pagar. Obviamente não quis arriscar, mas eu pude ficar perto e pude até conversar com o Tom Wellington. Então foi legal ter essa experiência. Se você tiver um amigo que tenha um autógrafo para fazer, meu, aproveita, cola nele, que é jogo, é sair. De painel, a gente assistiu um painel de quadrinho brasileiro, que foi um quadrinho brasileiro, não, é quadrinho da linha do Frank Miller, do qual está, né, sendo feito pelo Joey Prado, pelo Danilo Beirute e também pelo Dan DiDio, que é o ex-chefão da DC. E foi super legal, o Dan DiDio tem uma energia do cacete, parece o Faustão. É pior que eu, o cara pegava, desembuchava de falar sem parar assim. E deu pra ver que, tipo, a importância, mais uma vez, né, ter os artistas brasileiros levando a criatividade pro resto do mundo. E uma coisa que ele falou, que você passou pra mim, que é bem legal, eu queria que você contasse pra galera, que deu aquela percepção em você de, eles vão fazer algo diferente agora. O que eu achei mais legal é que é um quadrinho que vai ser lançado, né? Então ele comentou bastante que é difícil, que ninguém leu. E eu gostaria de ter essa conversa com vocês e de receber esse feedback de vocês daqui a um tempo. Porque eu sei, e a gente quer fazer um quadrinho que você se envolva com o personagem. Quando você se envolve com o personagem, ele falou, eu tô doido pra matar alguém e você chorar. Ele falou, como que uma pessoa consegue chorar sem você, uma pessoa, um personagem, ele não existe. Então ele falou, esse tipo de conexão que eu quero sempre criar com vocês e quero receber esse feedback de vocês. Ele falou, se você vier discutir com o autor sabendo mais do que o autor do personagem, é o nível que eu quero chegar. Né, que é o que acontece, várias vezes a gente acha que a gente sabe mais do que o cara que fez a história. E outra coisa que ele falou, que é importante, aí vai ligar no outro ponto aqui que você vai falar dele agora, que é, ele tá vendo a decadência do mercado americano de quadrinhos do ponto de vista de grandes personagens não conseguem se manter por tanto tempo. Né? Então muita gente acaba saindo dos quadrinhos e criticando o perfil. Né? Então ele falou, existem ciclos, os personagens desenvolvem, você não consegue mais manter ele naquele nível, você tem que mudar alguma coisa dele. O problema é que dependendo da forma como você muda o personagem, quem tava lendo, que já tava triste porque não via nada novo no personagem, fica mais triste ainda porque tipo, meio que foge do padrão. E por isso muita gente tem migrado pra tipo, anime. Porque você começa a ver vários mundos diferentes, do começo, meio e fim, e você acaba tipo, tendo outras histórias diferentes de só ler o Batman durante 30 anos da sua vida. Então você começa a ver outras coisas. E aí ele falou que esse é o legal de fazer o quadrinho independente. E aqui nessa feira, parece o Anime Friends, mais do que a Comic Con. Né? E aí você podia dar um pouco da sua experiência de o que você tá sentindo dos animes aqui. Nossa, assim, essa é uma parte que eu vejo, mesmo no meu ciclo assim, de amizades, o pessoal tá cada vez mais assistindo anime, mais até lendo mangá, né, pra pegar o material base dos animes. E você vê isso refletindo nos eventos. Aqui mesmo a gente vê que tem muito cosplay de personagem de anime. E, tipo, eu não sou muito desse mundo, então são personagens que eu olho pelas características, né? Pelo cabelo espetado, pelo tipo de roupa, você fala, é um personagem de anime. Mas eu não faço ideia de qual. Até num painel que eu fui hoje, que foi com a Ali Bardugo, que é autora dos livros de Sombra e Ossos, eles começaram a falar de Attack on Titan, do nada. Aí eu fiquei, tipo, mas a gente tá falando de livro, de fantasia, porque a gente puxou aqui um anime do nada, sabe? Então você vê que é um movimento que todo mundo tá indo, não todo mundo, né? Mas muita gente tá indo pra esse meio de mangá, pra esse meio de anime, e tá refletindo, tanto que aqui duas das maiores coisas que a gente tem na feira é um Shenlong gigantesco e o stand de One Piece também tem o... O barco do Luffy, tem um Luffy gigante. Tem o barco e tem o carinha do Luffy. E o Luffy. Tem um Luffy gigante também, então, tipo, são as maiores coisas que tem aqui pra você tirar foto, né? O resto são coisinhas menores, mas é um tamanho real. E esses não, são gigantescos, tipo, você vê de longe o Luffy. Se olhar daqui, dá pra ver o braço dele levantado. Isso retrata a feira, né? A gente vê mais fácil as coisas de anime
pelos próprios estandes do que as coisas clássicas de Marvel e DC. Exato. O que tá mudando muito. Tanto que agora, logo mais, vai começar um show de My Hero Academy. Um show de banda de anime do My Hero Academy. Então, acho que, pegando no geral, a feira tá mudando. Mas algumas coisas continuam. Infelizmente, a gente não teve planejamento suficiente para ir em alguns painéis, que são os painéis do Main Stage, né? Porque você tem que bookar alguns que são lotados, mas acabei conseguindo. E o que você tem a dizer do painel que você viu de Senhor dos Anéis? Então, eu vi os três painéis do Prime hoje, né? Começou com Good Omens pra falar da segunda temporada. Foi um painel incrível, a gente viu muita coisa da segunda temporada. Se você gosta de Good Omens, fica de olho, porque a segunda temporada vai estar muito boa. Aí depois o Prime fez um painel duplo, que foi primeira parte de Roda do Tempo, pra também mostrar bastante coisa da segunda temporada e tudo mais. E aí finalizou com Anéis de Poder. Tinha ali, acho que, 6 membros do elenco da série. E como falta um episódio só pra terminar a temporada, eles estavam muito, tipo, não tem muito o que falar, porque já passou, tipo, quase a temporada toda, então, tipo, o que a gente vai falar do final agora? É só, tipo, vem aí, fiquem de olho. E nem na segunda temporada eles não deram indício nenhum, então foi um painel, assim, misterioso, sabe? Foi, tipo, vem aí, fique de olho. Mas as gravações da segunda temporada, inclusive, já começaram, né? Então eles estão trabalhando já na segunda temporada. Mas você sente o clima entre os atores, isso eu achei que é o mais legal. Porque pra mim, assim, quando eu tô assistindo alguma coisa, eu quero que a vibe dos atores passe pra tela, né? Passe pra gente. E eu senti ali, nesse painel, esses atores conversando ali, interagindo, brincando, se cutucando um com o outro. Eles têm uma interação muito boa. Tipo, foi metade do painel eles se cutucando, tipo, eu sou o Sauron. Não, eu sou o Sauron. Não, eu sou o Sauron. Não, eu sou o Sauron. Então, tipo, ficou nessa brincadeira o painel e, tipo, não é que ficou aquele negócio massivo, tipo, ai, tá bom, gente, entendeu? Não, porque era na deixa certa, era divertido. Então, tipo, foi um painel muito gostoso de acompanhar, mesmo não tendo nenhuma novidade. E eu acho que a Navar de Comic Con é muito isso. Não são grandes anúncios, a próxima fase da Marvel, trailers exclusivos e não sei o quê. Não, é essa coisa gostosa, assim, de fã pra fã, sabe? Os fãs estavam lá e estavam curtindo interagir com os atores, ver os atores falando dos bastidores, falando no final da série. E eu senti muito nesses painéis que eu fui, tanto ontem quanto hoje, que a Navar Comic Con é isso. É um bagulho de fã pra fã. Não é pra bombar no mundo inteiro. É pros fãs que estão aqui se divertirem. Tanto que eu tô com credencial de imprensa. Eu não tenho vantagem nenhuma aqui. Eles falam. O evento é pra fã. Você tá com uma imprensa? Show, você só não vai pagar. Porque de resto, você não tem vantagem nenhuma. Você se vira aí, você pega a fila e... Eu diria que até mais. Os artistas também não tem, né? A gente tá perto de vários artistas brasileiros lá. E o Brian Azzarello, quem conhece, um dos principais roteiristas da história dos quadrinhos, tava reclamando, vai reclamar contigo, né? Que ficou uma hora e meia pra conseguir um dogão. E isso fez ele atrasar toda a fila. Então nem serviço VIP a galera do LA daqui acaba tendo, que é um benefício que a CCXP dá, né? Ela concede um setor VIP pra galera. Mas é... o foco aqui é fã 100%. Então quem tem como fã, nossa, vai se esbaldar muito. E eu queria perguntar pra você, Gus, você tá segundo dia, aparentemente você gastou pouco dinheiro. Você tá resistindo à maior feira do consumo de nerdice do mundo. Qual é o segredo? O segredo é pensar bem, né? Eu já gastei, agora eu tô um pouco com medo, que eu não sou uma pessoa que acompanha quadrinho, mas é por, entre aspas, má influência do Rafa e também do Léo. Eu comprei o meu primeiro quadrinho, que é justamente do Brian, com ele assinando. Então, eu até comentei com o cara de trás, falei, esse é o meu primeiro quadrinho, o cara falou, pô, você começou já num nível altíssimo. Mas eu comentando um pouco sobre o que eles falaram dos fãs, uma coisa que é impressionante aqui é, eu acho que talvez eu, Rafa, a Gabi não se enquadra porque ela tá com a... como soldado, né? Ela tá semi-cosplayer. Tá literalmente um cosplay de armário. É muito difícil você encontrar uma pessoa com uma roupa normal, uma roupa. Tem um pouquinho de fantasia em todo mundo você encontra. Não importa a idade, você vê senhores com camisa do Homem-Aranha, você vê tudo que você pode imaginar. Como o Rafa comentou, os cosplays, você tem todos os níveis, mas aqui o nível inicial do cosplay já é muito bom. O cara já é diferenciado, você vê que eles se entregam pro negócio que eles realmente querem e gostam de estar aqui. Então por isso que pra mim o que mais faz a diferença é as pessoas. Talvez isso também tenha seu lado negativo, porque como comentamos, o banheiro
masculino, que não é muito normal, sempre tem muita fila. Sempre tem fila. Um pouco complicado para comer. Se você quer alguma coisa específica, tipo uma atração ou até uma assinatura específica, você pega uma fila. Os painéis, a gente também viu que tinha alguns painéis com fila. Então também tem esse ponto, mas você vê que a galera tá aqui se divertindo, que eu acho que é o mais importante. Bom. E amanhã mais um vídeo para vocês, só que do dia mais lotado da feira. É, pelo menos a gente tá bem melhor planejado do que os outros, então a gente sabe o que esperar. O duro é andar. Vamos ver se a gente sobrevive. E tem duas entrevistas pra gente colocar no Instagram, hein? Tem a que a gente fez com o Jonathan Hickman, que vai aparecer provavelmente amanhã, ou hoje, quando você estiver vendo o vídeo. E uma que a gente vai fazer com o Joey e com o Danilo pra falar sobre o novo quadrinho aí que eles estão fazendo junto com o Danilo e o Frank Miller. Então, até mais, galera.